Para fazer então esse nosso horro de bife, um corte especial do contrafilé, quer saber de onde sai essa carne, como é feita essa carne? É só entrar nesse link que está aqui, tá? O que, que nós vamos precisar? Da carne, manteiga, molho inglês, alecrim, cebola picada, cebolinha picada, tomate picado, azeite, sal e pimenta. Quer a receita completa? É só entrar neste link que está aqui ou na descrição do vídeo no YouTube. Bom, vocês vejam bem o que a gente tem aqui. Dois cortes espetaculares de carne, tá? Isso aqui é o horro de bife, que é o americano, no English Cut. Existe um sistema que é o English Cut, que os argentinos, os australianos, os americanos, os ingleses já utilizam há muito tempo. E eles fazem esse corte aqui, e é o rib eye steak, né? Então, esse rib eye steak é o que está na moda agora no Brasil, que a gente chama de horro de bife. A gente fez nele uma maturação de geladeira de casa, uma maturação aí de 5 a 7 dias. Se você quer aprender a fazer, também é só entrar nesse link aqui. Tá? E aí vamos começar a fazer ele aqui. É também mais um que a gente começa na frigideira, carne alta. Vamos terminar na grade do forno. Eu tenho o forno aqui bem aquecido, tenho a assadeira com um pouco de água embaixo e tenho a gradinha onde eu vou pôr a carne em cima. Tá? Então vou começar aqui com manteiga na frigideira, pôr a manteiga, um pouquinho de alecrim, fogo baixo, não precisa selar a carne, até porque na frigideira, se você for selar, você vai fazer uma crosta na sua carne, e essa crosta depois fica difícil até para você cortar. Aí você tem uma crosta seca por fora e uma carne extremamente mal passada por dentro. Ah, então, devagarzinho, nós vamos trabalhar essa carne aqui. Eu vou começar por esse pedacinho de gordura que eu deixo sobrar nela aqui. E aí, vou trabalhar todos os lados. Enquanto isso, vou fazer uma mistura aqui para o nosso vinagrete. Vamos lá, vou pôr aqui, ó, um pouco de cebola. Assim. Tomates picados. E uma boa quantidade de cebolinha. Aqui eu vou pôr pimentinha. Sal. Vou mexer por enquanto só isso. Depois vocês vão ver como que a gente vai terminar esse nosso vinagrete. A carne, vamos lá, ó. Vou continuar trabalhando, ó, todos os lados. Hã? Isso aqui, ó, mais ou menos um minuto a um minuto e meio de cada lado. Enquanto isso acontece, se inscreve no nosso canal e receba todos os nossos vídeos. É só clicar na nossa logo aqui. Aqui, ela já está pronta. Já fizemos o nosso acabamento. Agora, forno. Forno bem quente, hein, gente? Aqui, agora, vou marcar 5 minutinhos. Ela vai ficar perfeita. Está pronta aqui a nossa carne, ela vai descansar. Então agora, ó, eu pego aqui de longe assim, ó, um pouquinho de sal, ó. De longe é para o sal esparramar bem, viu, gente? Ó. Pronto, um pouquinho de sal, estão salgados os pedaços. Eu tenho aqui a frigideira, vamos lá terminar nosso vinagrete. Eu vou passar o vinagrete aqui para pegar esse sabor e dar uma murchada rápida nele. Só o tempo ali, 2 minutinhos para a nossa carne dar uma descansada. Aí a gente já põe aqui, ó, molho inglês. E como é um vinagrete, vinagre, um golinho de azeite. Vamos mexer. Resgatamos todo o sabor
que estava aqui na nossa frigideira para o nosso molho. Agora é só colocar aí no recipiente que você vai apresentar. Não deixa ferver demais, hein? Para o tomate não começar a desmanchar e perder a pele. Molinho desse aqui faz toda a diferença. E agora que a nossa carne, ó, já descansou, vamos lá ver como é que está o ponto. Ó, olha que beleza. Que delícia de pedaço de carne que é esse aqui, retirado um dos cortes nobres do contrafilé. Limpinho, macio e extremamente saboroso. Porque o que a gente quer é que você coma bem e beba bem para ser muito mais feliz aqui cozinhando com o Chef Taíco.